Olá, seja bem-vindo à Dupla com Consulta. Eu sou a Fernanda Manhota e hoje vamos falar sobre dicas de estudo, principalmente agora na época de provas. Bom, aproveita que você já está por aqui, deixa o seu like, o seu comentário, inscreva-se no canal, ative as notificações apertando esse sino aqui embaixo e marcando a opção todas. Assim, o YouTube avisa você sempre que um vídeo novo for pro ar. Lembrando, pessoal, que aqui no EDCC nós temos vídeos novos sempre às segundas e quintas-feiras, às 18 horas. E se você, por acaso, puder e quiser apadrinhar o EDCC, nos ajudar nesse projeto de divulgação científica, nós temos duas alternativas, via Catarse e via PicPay. Assim, você nos incentiva a seguir adiante com esse projeto de difusão de conhecimento, democratização gratuita de conhecimento na área de relações internacionais. Muitos dos nossos seguidores e assinantes aqui do EDCC são estudantes universitários, muitas vezes da própria área de relações internacionais, e com frequência nós recebemos pessoas nos pedindo dicas de como ter um processo de estudo mais efetivo. Aqui no EDCC nós já gravamos vídeos em outros momentos falando sobre como otimizar o seu processo de amadurecimento intelectual durante a faculdade, o que ler, como organizar a sua rotina de estudos, enfim, temos vários vídeos nesse sentido. Mas a gente sabe também que agora, principalmente em meados de abril, né, até o comecinho de maio, a maior parte das universidades ingressa o período de provas bimestrais. Então, inclusive, pela audiência aqui do canal, a gente percebe que vocês entraram em período de provas, né? Costuma ser bem típico aqui o pico de audiências nos nossos vídeos e playlists relacionados às teorias, aos conceitos de RI. Bastante gente deixa comentários e usa, inclusive, a nossa hashtag para dizer que está usando o EDCC, né, como forma de consolidar o conhecimento da sala de aula. E aí aparecem, então, pedidos para que a gente compartilhe algumas dicas que talvez sejam úteis na hora de realmente ficar preparado para o período de avaliações. Antes de tudo, pessoal, é bom deixar claro que estratégias de estudo, elas são absolutamente pessoais. O que significa dizer que nem sempre o que funciona para uma pessoa vai funcionar para outra da mesma maneira. Tem pessoas que são mais visuais, pessoas que são mais auditivas, pessoas que são mais sinestésicas, e isso determina o tipo de experiência que faz sentido para cada um. Então, o que de repente eu vá dizer aqui funciona para mim, não necessariamente vai funcionar para você ou vai funcionar para todas as pessoas. Mas, a pedidos, então, eu vou dizer quais são ou têm sido as três estratégias que, para mim, funcionaram, têm funcionado muito bem ao longo de toda essa vida de estudos, né, a vida acadêmica, seja na graduação, no mestrado ou mesmo no doutorado. A primeira dica, que para mim sempre funcionou muito bem, tem a ver com realização de resumos. E realização de resumos implica o seguinte: implica tentar condensar em diversas vezes, por diversas ocasiões, os conhecimentos até o ponto de que eles se tornem uma espécie de sumário. Eu sempre fui aquele tipo de aluno que, durante as aulas, anotava tudo que o professor falava. Então, tinha um caderno completo, depois, quando estava mais velha, eu usava o computador para anotar, e tinha então uma espécie de transcrição do conteúdo das aulas. Isso somado ainda a fichamentos e outras anotações de leitura de texto, coisa do tipo. Então, na hora de estudar para uma prova, eu sempre me deparava com um volume de informações muito grande. E a estratégia dos resumos para mim funcionava da seguinte maneira: eu sempre pegava tudo isso, juntava num diretório único, então seja numa pasta de computador, seja reunindo cadernos, enfim, e eu me propunha a tentar organizar aquele conhecimento em categorias, em um novo arquivo, tentando reunir tudo que fosse comum e tentar simplificar, de alguma forma, sumarizar aquele conhecimento ao máximo que eu pudesse. Eu nunca fui o tipo de pessoa que transformava as minhas anotações em resumos uma vez só. Ao contrário, eu ia fazendo o resumo, depois o resumo do resumo, depois o resumo do resumo do resumo, até que a gente tivesse aí cerca de quatro, cinco, seis versões de resumo. E sempre a versão mais atualizada, mais nova, era mais sucinta do que as versões anteriores. Isso tudo a ponto de que a última versão do resumo, muitas vezes, era uma espécie de índice, era quase um sumário com palavras-chave bastante sucinto em bullet points, que ajudava ao bater o olho naquele título, e isso ajudava a rememorar aquilo que estava presente nos resumos anteriores, que eram esses sim mais longos e completos. Então é como se eu fosse enxugando, enxugando aos pouquinhos, né? Saindo da versão original daquelas anotações extensivas, completas, praticamente transcrições, até chegar numa versão
Bem, bem enxuta. Essa estratégia de fazer resumos e resumos dos resumos me acompanhou durante muitos anos e sempre me ajudou muito no processo, não só de memorização de alguns conhecimentos, mas também no processo de internalização de alguns conhecimentos. Eu sempre fui a favor de fazer o próprio resumo e não de estudar pelo resumo dos outros. Tem gente que recebe um resumo de terceiros, lê aquele resumo e então entende que está preparado. Nunca foi o meu caso. O processo de elaboração de resumos, ele é um exercício intelectual importante. E ele segue, ele é refém de uma espécie de lógica que você próprio projeta na medida em que você faz as seleções do que entra, do que sai, de que palavras remetem a que conceitos. Então, eu recomendo fortemente que você não seja apenas um receptor de um resumo, que você não memorize algo que foi elaborado por terceiros, mas, ao contrário, que você se dedique pessoalmente a estabelecer os critérios que vão guiar, que vão pautar esse sumário que está sendo feito. Para mim, elaborar resumo nessa onda de sair do mais completo e chegar até o mais sucinto, a partir de um processo de simplificações, sempre funcionou muito bem. Eu conheço muitas pessoas que também fazem isso e recomendo, pelo menos vale a pena testar, quem sabe não se adapta a você essa técnica também. A segunda dica que sempre funcionou muito para mim é uma dica clássica, principalmente relacionada a metodologias ativas de ensino e aprendizagem, e tem a ver com ensinar os outros. Toda vez que você ensina alguém alguma coisa, a chance de você reter conhecimento é muito maior. Isso significa, pessoal, mesmo no ensino remoto, no ensino online, nesse contexto atípico da pandemia, que vale a pena marcar encontros com os colegas, seja numa reunião via Zoom, seja por meio de grupos de WhatsApp, de chamadas de vídeo, por Skype, por Google Classroom, enfim, qualquer que seja a ferramenta, ou mesmo hoje em dia vocês são modernos, tem essa história de Clubhouse, tem a história de Discord, existem várias tecnologias que permitem que vocês criem salas e nessas salas vocês interajam a respeito de um conteúdo. É muito importante que essa experiência de aprendizado, ela não seja uma experiência solitária. Muitas vezes, e vários estudos comprovam isso, aquilo que a gente simplesmente tem como uma jornada individual de conhecimento, como, por exemplo, ler um livro, ou mesmo ver um filme, ou ver uma aula, não é suficientemente eficaz do ponto de vista da retenção daquele conhecimento. Quando a gente comunica isso para um terceiro, explica isso para alguém, primeiro, a gente tem um processamento cognitivo diferente da informação, e segundo, quando a gente fala em voz alta, muitas vezes a gente próprio identifica onde estão os gargalos, onde estão as dificuldades de assimilação. E isso cria um tipo de experiência de aprendizagem que faz muito sentido. Então, por que não selecionar um conteúdo no qual você se sente mais confortável, você gosta, tem afinidade, e repassar os seus estudos com seus colegas, por meio dos resumos que você elaborou, de tópicos que você pré-selecionou, quando você ensina isso para alguém, quando você dá uma espécie de aula de revisão, isso ajuda demais a que você próprio lembre melhor desses conteúdos e crie vínculos com esses conteúdos de maneira mais duradoura, a ponto de que você simplesmente não vai esquecer tudo depois que a prova for realizada. Aquilo passa a ter um significado para você. E isso faz toda a diferença também no processo de aprendizagem. A gente que dá aula há muitos anos vai percebendo, né, que conforme a gente repete a mesma aula muitas vezes, em muitas turmas, em diferentes momentos, a gente vai significando de uma maneira completamente nova aquele conhecimento. E para quem está estudando para prova, para exames, enfim, isso funciona da mesma forma. E é legal você ter um grupo, uma rede de apoio que possa revezar essa função. Então, em cada disciplina, em cada tópico, um colega se dispõe a fazer essa grande aula de revisão aí, agora virtual, e isso ajuda, de alguma forma, todo mundo a se dar melhor nesse processo de avaliações. E a terceira dica, claro, é aquela para que vocês se dediquem a buscar o conhecimento em lugares alternativos, para além dos vídeos, das aulas que os professores, enfim, ministraram a vocês, para além dos textos, para além do material de sala de aula. É muito importante que vocês criem vínculos com esse conhecimento também nas áreas de lazer de vocês. Transformem o acúmulo do saber em uma atividade prazerosa. Então, por que não buscar recursos para consolidar
um processo de estudos no YouTube, vendo então vídeos de outras pessoas falando sobre o assunto, porque assim você se mantém em contato de maneira mais leve, de maneira até parecida com entretenimento, e isso é bacana. Por que não ver um filme, ver um documentário sobre um período histórico que você está estudando, ou sobre um assunto que te interessa, que te remete àquilo que você está ali naquele momento debruçado a compreender melhor? Por que não se dedicar a ler uma revista dessas magazines, né, que falam sobre atualidades e que muitas vezes remontam a temas de relações internacionais de maneira bastante interessante? Por que não ouvir um podcast? Hoje em dia existem vários, a gente aqui no EDCC já fez inúmeros vídeos divulgando, promovendo, né, páginas e podcasts. Aliás, falando em páginas, tem Instagrams, Studgrams, isso vale muito a pena. Então, diversificar os meios de aprendizagem é uma outra forma de você se dar bem na prova. Lembrando, pessoal, que aqui eu estou falando das provas, mas simplesmente porque a gente está no momento em que, oportunamente, o calendário escolar vai se aproximando. Mas vale para a vida, vale para qualquer coisa que você queira aprender. Tem a ver com estratégias que muitas vezes nos auxiliam para que a gente seja mais exitoso nesse amadurecimento intelectual. Então, eu queria saber de você que está aqui nos assistindo, que outra dica funciona e você gostaria de compartilhar? Deixa aqui nos comentários, então, para além de fazer resumo, para além de ensinar dando aula de revisão para os colegas, além de assistir vídeos e ouvir podcasts, que mais tem funcionado para você no seu processo remoto de estudo online? A gente vai adorar saber. É uma forma também de contribuir com outros colegas que estão chegando por aqui. E claro, se você quiser mais dicas sobre isso, por que não deixar a hashtag EDCC Responde com o seu pedido? A gente monitora a hashtag e vai ser um prazer atender todos vocês. Queria agradecer muitíssimo por seguir acompanhando o EDCC. Não deixe de nos seguir nas redes sociais, estão aparecendo aqui embaixo no box de informações, também no card final do vídeo. E se você puder nos apadrinhar, será um prazer, será uma alegria seguir com esse nosso projeto, que além de tudo ajuda a combater as fake news. Espalhe esse vídeo para todo mundo, compartilhe nos grupos da faculdade e vamos embora juntos melhorar o desempenho agora na época das avaliações. É isso aí, pessoal. Muito obrigada e até a próxima.